Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros peregrinos, esta certeza de que o Senhor está no meio de nós e aqui nos congrega no seu amor, ajuda-nos a acolher a palavra que hoje o Senhor nos oferece, convidando-nos à vigilância, a estarmos atentos para o podermos acolher. Saúdo-vos a todos, de modo particular um grupo que se fez anunciar nos serviços do Santuário, vindo da Arquidiocese de Braga, o Grupo Saberes de Braga. Saudamos também todos os irmãos e irmãs que nos acompanham através dos meios de comunicação. Celebramos hoje a memória de São Paulo da Cruz, presbítero, um homem profundamente identificado com o Senhor Jesus, num amor imenso à sua paixão que ele acolhe na sua vida e pela qual vai orientar os seus passos e desenvolver o seu carisma, fundando uma congregação religiosa, os Passionistas. Vamos dar graças a Deus pelo testemunho da sua vida e aprender dele a arte de amar profundamente a Cristo e de o seguir. E para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos com humildade que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Concedei-nos, Senhor, a vossa graça, por intercessão do presbítero São Paulo da Cruz, cujo único amor foi a paixão de Cristo, para que, estimulados pelo seu exemplo, abracemos generosamente a nossa cruz de cada dia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, assim como por um só homem entrou o pecado no mundo
e pelo pecado a morte, assim também a morte atingiu todos os homens, porque todos pecaram. Se pelo pecado de um só pereceram todos, com muito mais razão a graça de Deus, dom contido na graça de um só homem, Jesus Cristo, se concedeu com abundância a todos os homens. Se a morte reinou pelo pecado de um só homem, com muito mais razão, aqueles que recebem com abundância a graça e o dom da justiça, reinarão na vida por meio de um só, Jesus Cristo. Porque, assim como pelo pecado de um só veio para todos os homens a condenação, assim também, pela obra de justiça de um só, virá para todos a justificação que dá a vida. De facto, como pela desobediência de um só homem se tornaram todos pecadores, assim também, pela obediência de um só, todos se tornarão justos. Onde abundou o pecado, superabundou a graça, para que, assim como o pecado reinou pela morte, também a graça reine pela justiça para nos dar a vida eterna, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Palavra do Senhor. Graças. Cada seja a vossa.
apresentardes sem temor diante do Filho do Homem. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: tendo rins cingidos e as lâmpadas acesas, sede como homens que esperam o seu senhor voltar do casamento para lhe abrirem logo a porta quando chegar e bater. Felizes esses servos que o senhor, ao chegar, encontrar vigilantes. Em verdade vos digo, cingir-se-á e mandará que se sentem à mesa, e passando diante deles, os servirá. Se vier à meia-noite ou de madrugada, felizes serão se assim os encontrar. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caros peregrinos, meus irmãos e irmãs, no caminho da nossa fé, somos hoje ajudados pela palavra que acabamos de escutar e que nos convida a estarmos vigilantes, a estarmos atentos, a vivermos com responsabilidade, empenhados, sabendo o que esperamos, sabendo a quem esperamos, sabendo para onde vamos e desejamos ir, e sobretudo disponíveis, interiormente disponíveis para acolhermos o Senhor, irmos com Ele e participarmos da plenitude da sua vida, da plenitude da vida de Deus. Santo Agostinho tem aquela célebre expressão: criaste-nos para ti, Senhor, e o nosso coração anda inquieto enquanto não repousa em ti, enquanto não te encontra. Estar vigilante, viver vigilante, é participar desta inquietação permanente de quem deseja estar, encontrar-se, viver com o Senhor em cada dia, até essa plenitude definitiva, que já experimentamos aqui na celebração dos mistérios da fé, como estamos a fazer agora, mas que há de ser plena quando terminarmos esta nossa peregrinação terrena e vivermos para sempre no coração de Deus, a que costumamos chamar o céu. Porque a vida a que somos chamados, caríssimos irmãos e irmãs, não é um filme, nem um filme edificante, nem um filme de terror, diríamos. A nossa vida não é este filme para assistirmos mais ou menos numa plateia cómoda ou um desfile para vermos da varanda da nossa vida ou um conjunto de preceitos para observarmos exteriormente e ficarmos mais ou menos tranquilos porque cumprimos todos os preceitos imediatos e exteriores. A vida a que somos chamados é de outra ordem. Implica-nos na nossa identidade mais profunda e mais autêntica, no nosso modo de ser, no nosso modo de pensar, de sonhar, de projetar a vida, de agir
em cada situação, numa sintonia cada dia maior com o Senhor, para aprendermos dele e com ele o modo como somos chamados a viver, o modo como somos chamados a caminhar nesta nossa peregrinação que todos estamos a fazer. O apóstolo Paulo, na primeira leitura, convidava-nos a contemplar a maravilhosa novidade de Cristo, novo Adão e Redentor, comparando o primeiro homem e o segundo homem, comparando Adão e Cristo. Cristo é aquele que nos vem libertar do pecado e da morte. Porque, como dizia Paulo, se a morte reinou pelo pecado de um só homem, Adão, com muito mais razão, aqueles que recebem com abundância a graça e o dom da justiça, reinarão na vida por meio de um só, Jesus Cristo. O nosso Salvador, o nosso Redentor. No mistério da obediência de Cristo, encontramos nós o estilo e o modo como haveremos de caminhar, de viver e de testemunhar a nossa fé. Como cantávamos no Salmo 39, eu venho, Senhor, para fazer a vossa vontade. Aqui encontramos, caríssimos irmãos e irmãs, a nossa identidade mais profunda que devemos guardar e sobre a qual devemos vigiar. Sermos homens e mulheres que em tudo procuram estar atentos, vigilantes, para discernir e concretizar na vida de cada dia a santa vontade de Deus. Em tudo, crer, antes de mais, a vontade de Deus. Por isso, podemos ter como uma espécie de eco interior desta palavra aquilo que cantávamos no Salmo. Ir-me repetindo ao longo de cada dia, ao longo do dia, eu venho, Senhor, para fazer a Tua vontade, a Vossa vontade. Porque, como todos experimentamos, a nossa vida é feita de tanta coisa, de tantas alternâncias, de momentos de grandes entusiasmos, de momentos de grande desânimo, de momentos, enfim, em que parece que não nos importamos com nada e isto vai andando, de momentos em que parece que o mundo desaba à nossa volta, de outros momentos de, enfim, em que somos surpreendidos com tanto mal em nós e à nossa volta, outros que parece que nos encantamos com tanta coisa bonita. A nossa vida é feita de tantas alternâncias e é no meio de tudo isso que precisamos de interiormente alimentar esta disponibilidade e dizer ao Senhor: eu estou aqui para fazer a Tua vontade. Aliás, é isso que pedimos todos os dias no Pai Nosso: seja feita a Vossa vontade, assim na terra como no céu. Crer a vontade de Deus. A vontade de Deus na nossa vida, acolhida, vivida e assumida, é um paraíso antecipado. Um paraíso antecipado. Porque é a ocasião de uma comunhão profunda, íntima, edificante, responsável, fonte de paz, fonte de alegria, fonte de serenidade e de tranquilidade. Estar vigilante não é estar cheio de medo, é estar assim, empenhados no cumprimento da santa vontade de Deus. A vigilância cristã é isto. Não é um terror, como alguns estão sempre à espera. Não é um medo de Deus. É que Deus tem medo que a gente tenha medo dele. Sabem porquê? Porque nos ama. E onde há amor, não há temor.
nesse mau sentido. O temor de Deus é outra coisa. Amar. Essa é a atitude de Deus para conosco. E estarmos vigilantes, como o Senhor nos dizia no Evangelho, é permanecermos neste amor, para que as nossas lâmpadas não se apaguem quando o Senhor vem ao nosso encontro, para irmos com as lâmpadas da fé bem acesas ao encontro de Cristo, para nele vivermos. Reparem, já todos certamente que participaram na grande Vigília Pascal, a mãe de todas as celebrações da Igreja, quando nessa grande Vigília nos reunimos com as velas acesas, na escuta da Palavra e na celebração dos sacramentos pascais, somos este povo novo, estes homens novos, que a todo momento esperam o seu Senhor, com as lâmpadas da fé acesas e com o coração disponível para fazer a sua vontade e entrarmos com eles na festa, com ele na festa. Felizes esses servos que o Senhor, ao chegar, encontrar vigilantes. Então participaremos no seu banquete e jamais seremos surpreendidos ou ficaremos assustados com a chegada do Esposo Divino, com a chegada de Cristo. O fim não será para nós uma surpresa trágica ou uma catástrofe, porque nesse dia seremos a imagem da esposa fiel, pronta para entrar nas núpcias, como se diz no Apocalipse. Chegaram as núpcias do Cordeiro e a sua esposa, a Igreja, nós que aqui estamos e todos os nossos irmãos, está preparada para entrar na festa. Até lá, caríssimos irmãos e irmãs, vigiai e orai em todo o tempo para vos apresentardes sem temor diante do Filho do Homem. Celebramos hoje a memória de São Paulo da Cruz. Foi um homem que viveu assim esta vigilância e apresentou-se sem temor diante do Filho do Homem, porque em toda a sua vida procurou amá-lo, escutá-lo, estar disponível para a sua vontade, na contemplação do mistério da cruz, que informou toda a sua vida, num amor louco, ao amor manifestado no mistério da Páscoa de Cristo, da sua paixão, da sua morte e da sua ressurreição. Acolhamos, queridos irmãos, esta palavra. Vivamos esta vigilância na obediência inteira à vontade de Deus, na busca permanente dessa vontade. Assim, seremos felizes na fé e até seremos capazes de a testemunhar com uma vida consequente, uma vida que brota da fé que celebramos e vivemos, uma vida que contagia este amor de Deus por todos, sem excluir ninguém. Irmãs e irmãos, como na saída do Egito o povo hebreu esteve de vigília, assim Jesus nos convida a estar vigilantes para irmos ao seu encontro quando vier na sua glória. Supliquemos essa graça a Deus Pai, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pela Santa Igreja, Esposa Imaculada de Cristo, para que o Senhor a proteja em toda a terra e a mantenha pobre, vigilante e servidora, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que pensam no futuro da humanidade, para que estudem, trabalhem e se esforcem com o fim de lhe oferecer mais bem-estar, oremos.
Ouvi-nos, Senhor. Pelos que creem em Jesus Cristo ressuscitado e sabem que onde abundou o mal, superabundou a graça, para que sintam toda a alegria desta mensagem, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que na vida deste mundo sofrem muito, para que creiam que as aflições do tempo presente não têm comparação com a glória que os espera, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Por todos nós aqui presentes em Assembleia, para que Deus nos converta à sua palavra e crie em nós uma atitude de vigilância, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor, que nos mandais esperar a vossa vinda com as lâmpadas da fé acesas, não deixeis adormecer os nossos corações. Por Cristo nosso Senhor. Oremos. Deus Todo-Poderoso, olhai para as ofertas que vos apresentamos na festa de São Paulo da Cruz e fazei que, celebrando o memorial da paixão do Senhor, conformemos a nossa vida com estes santos mistérios. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto, o nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Ao recordar os santos que, por amor do Reino dos Céus, se consagraram a Cristo, vosso Filho, celebramos a vossa admirável providência. Neles restituís ao homem a santidade original e nos fazeis saborear na terra os dons que reservastes para a vida futura. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Thank you.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, com o poder do Espírito Santo. E não cessais de reunir para vós um povo que de um extremo a outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, abençoou-o, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, abençoou-o e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vede nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente a fim de alcançarmos a herança eterna. Em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, São Paulo da Cruz, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade ao longo da sua peregrinação na terra, com o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos os bispos e ministros sagrados e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família que vos dignaste reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Por ele, concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis a minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Communion shall be received in the hand only. Thank you.
Cristo, conduz-nos por estradas de justiça. A paz habita o coração de quem o siga. A paz habita o coração de quem o siga. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Felizes os convidados para a ceia do Senhor nosso Deus, que de modo admirável revelastes na vida do presbítero São Paulo da Cruz o mistério da cruz. Concedei-nos que, fortalecidos por este sacrifício, vivamos fielmente unidos a Cristo
e trabalhemos na Igreja pela salvação do mundo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I bless now the religious object. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Caros peregrinos, meus irmãos e irmãs, desejo-vos a todos um bom dia de peregrinação e a todos os que nos acompanharam esta graça especial de, com São Paulo da Cruz, nos unirmos à paixão de Cristo e oferecermos a nossa vida ao Senhor nesta disponibilidade inteira para fazermos a sua vontade e caminharmos deste modo vigilantes para sempre estarmos disponíveis para o acolher. Um bom dia para todos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.